O que nós queremos fazer neste vídeo é considerar uma fração, a fração 8 sobre 10, 8 décimos. E queremos reescrever esta fração como qualquer coisa sobre 100. Esse qualquer coisa, vamos talvez representar aqui. Por uma estrela. E nós queremos saber o que é que devemos colocar aqui no lugar desta estrela para que estas duas frações sejam, uh, sejam equivalentes, representem exatamente o mesmo número, para que possamos dizer que 8 décimos é igual a qualquer coisa sobre 100. Então, se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. O que é que devemos colocar aqui nesta estrela para ter aqui duas frações que sejam equivalentes? Então, para pensarmos sobre esta questão, eu preparei aqui dois diagramas. Aqui neste, nós vamos pensar, aqui nesta neste, neste quadrado como sendo a unidade, e vamos pensar que este diagrama aqui representa a fração 8 décimos. Reparem que este quadrado aqui foi dividido em 10 partes iguais. Por outro lado, tenho aqui um outro quadrado que é exatamente igual, mas desta vez dividido em 100 partes iguais. Reparem, aqui temos 8 décimos. E aqui temos um quadrado. Se pensarmos que este quadrado aqui representa a unidade, então nós dividimos este quadrado em 10 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E isto faz sentido. Porque estamos aqui a considerar décimos. Ou seja, cada uma destas barras é um décimo da unidade. Então, nós estamos a considerar 8 décimos, nós sombreámos 8 destas partes. Vamos contá-las. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 partes sombreadas. Então, esta zona aqui sombreado representa esta fração. 8 décimos é a fração deste quadrado que está sombreada. Muito bem, então agora vamos tentar perceber como é que nós podemos considerar esta mesma fração aqui neste quadrado, que desta vez foi dividido em 100 partes iguais. Então, reparem, cada uma destas barras representa um décimo da unidade. Então, este décimo aqui pode ser representado aqui. Por esta barra. Reparem que eu estou aqui a sombrear esta parte. Reparem que esta parte aqui são quantos? Esta parte aqui são 10 destes quadradinhos, ou seja, são 10 centésimas. Uma décima é a mesma coisa que 10 centésimas. Nós até vamos escrever aqui: uma décima, uma décima é a mesma coisa que 10 centésimas. isto graficamente corresponde ao facto de esta barra aqui corresponder a toda esta barra. Ou seja, uma décima corresponde a 10 centésimas. Então nós agora vamos continuar. Nós aqui agora vamos considerar a segunda barra e vamos sombrear mais uma barra. Mais 10 centésimas. E aqui vamos sombrear mais uma e depois mais uma e depois mais uma. Tantas Barras, quantas temos sombreadas do lado esquerdo? Esta zona aqui corresponde à mesma zona sombreada aqui neste quadrado. Reparem que por cada barra havia 10 quadradinhos e nós sombreámos 8 barras aqui, tal e qual como aqui. Portanto, se sombreámos 8 barras e em cada barra havia 8 quadradinhos, então é porque sombreámos 80 quadradinhos. E ao sombrear 80 quadradinhos, sombreámos a mesma fração de quadrado que estava sombreada aqui. Isto quer dizer que 80, 80. Centésimas, 80 quadradinhos, corresponde a ter 8 barras, ou seja, 8 décimas. 8 décimas é a mesma coisa que 80 centésimas. E, portanto, nós podemos substituir esta estrela aqui por 80. 8 décimas é a mesma coisa que 80 centésimas. E reparem, qual é que é a diferença essencial entre estes dois desenhos? É que este aqui, o quadrado, foi dividido em 10 partes iguais. E aqui foi dividido em 100 partes iguais. Foi dividido em 10 vezes mais partes iguais. E isso faz sentido, porque reparem que nós tínhamos aqui 10. Nós, para passarmos de 10 para 100, nós multiplicamos por 10. 10 vezes 10 dá 100. E, portanto, se temos este quadrado aqui dividido em 10 vezes mais partes, quer dizer que se aqui temos 8 partes, é natural que ali tenhamos de considerar 10 vezes também mais partes, para ter exatamente a mesma fração. Ou seja, para passar de 8 para 80. Nós também devemos multiplicar por 10. E isto é assim em geral, ou seja, sempre que vocês tiverem uma fração e quiserem reescrever essa mesma fração de outra forma, com uma fração equivalente, com uma fração que represente o mesmo número, então nós podemos multiplicar o denominador e o numerador pela mesma quantidade, neste caso estamos a multiplicar por 10, e obter uma fração equivalente, uma fração que representa a mesma quantidade. Bom, na verdade, isto também é válido se nós dividirmos o denominador e o numerador exatamente pelo mesmo número. Também vamos obter uma fração equivalente. Mas aqui, neste caso, nós multiplicamos por 10 porque queríamos passar de décimas para centésimas. E aqui obtemos esta fração equivalente: 8 décimas é a mesma coisa que 80 centésimas.